Pô, tá na fila. Entendi. 11. Regroup. Positivo. Positivo. Tá aqui na infantaria, quem tá presente? Tudo. Arthur. Nogueira. Positivo. Nogueira. Organiza aí o armamento, viu? Ah tá, então a gente vai sair daqui, a gente vai lá pegar o fuzileiro, aí na volta a gente ataca. Beleza. E essa galera que despachou lá pra área do gerador é o quê? Depois. Uhum. 11. Form on me. Caminhão vai na frente. Tá. Tá. Nossa, pode que eu não sei o caminho. É bom ter o meu jogador. Qual é o meu canal do rádio, Joe? Entrei, baleia. Pode desembarcar, comando? Desembarca. Almeida, desembarca, pessoal. 2. Regroup. 10. Regroup. 11. Return to formation. 30. Desembarca. Negativo. Minha ideia é separar em dois grupos. Almeida puxa 9. Um, vira puxa on me. Almeida, Vieira. Pronto. Aqui. Vocês vão separar a infantaria aí em dois grupos e cada um puxa um. Almeida. Você vai ser T1. É. T de time. T1. Vira. T2. Time 2. Positivo. Tá com a parte longa aí, Vira? 2. Ainda tiro. Não. Fica na gunner aí. 10. Return to formation. 11. Regroup. Beleza. Você, de qualquer forma, acho que você me copia pelo teu rádio curto, não? Não é vice-versa, não é o contrário. É o contrário. 9. Form on me. Beleza. Eu te passo a instrução já. Ou você troca um QTC de perto. Ten, form on me. Positivo, copiado. Esquerda, zero contato ainda, guarita da esquerda. Tem novidade. Thank you.
Bora, segura essa pra oeste aqui, ó. Desembarca. Coelho pra comando, coelho pra comando. Contact, foot mobiles. Pô, tem QR1 aí na frente, hein. Return to formation. Positivo, comando. Um veículo com ponto 50 empossado na costa, QSL. Sem visual de infantaria, aguardando ordens. Infantry. Caralho. Ô Geoff, aqui é vermelho 1, a gente vai tentar desatolar o Strider lá. QSL é só. User in your channel timed out. Almeida acho que ficou lá do outro lado da rua. Ten, regroup. O rádio tá funcionando. Galera, a gente vai dar ré no caminhão aqui, cuidado aí. Two, fall back. Diga. Ok, tá ok. Beleza. Estamos em QRX da ordem de explosão. Ten, regroup. Two, rally up. Hop. Meio de mato, senhores, meio de mato. A mão tá comigo, puxando a mão. Comando aqui é parção 1, QSL, vamos ver a explosão nesse momento. É só. QSL, TKS. Ten, regroup. A mão tá 120 graus. 2, fall back. Virando à esquerda. Recolocando 80 graus. 80 graus. Coelho copiou e iniciando. Reajustando 70 graus, tá, mano? 70 graus. 70 graus. Segurou? Moraes? Opa. 02, Sky 03, eu 04, copiado? Copiado. Copiado. Negativo o comando, parece que o veículo sumiu. Vamos engajar naquela rua, positivo?
Positivo. Comando aqui. Ah, comando aqui é verdade. O gerador claramente foi destruído. No entanto, o teste não deu como concluído. Como procedemos? Pode repetir, porque que acerto, estamos em QTI. Teve uma hora aqui que o rádio, sei lá, deu um... Beleza. Só chiadeira. Leonardo 01, Nine. Moraes 02, 03, eu 04. Vamos avançar pela marcação Ten. Cobra. Return to formation. 7. Form on me. 11. Rua central. Eu não tenho visualização de marcação. Two. Rally up. Positivos. Marcado. Visual? E agora é visual. Esse é visual. Puxa, Leonardo. Bora, senhores. Bora. 11. Rally up. Sure. Opa, grade aqui na frente. Coelho, aqui é vermelho 1, que é P. Prossiga, vermelho 1. Comando, aqui é T1 engajando com combatentes aqui, com inimigos aqui às 12, positivo? E aí, as duas. QSL. Interior da cidade, enxadinho de guerrilho, positivo? Abati os dois aqui. 0102, 0102, lado direito da rua, Sky comigo lá de cima. Coelho, aqui é vermelho 1, QAP? É. QAP vermelho 1, prossiga. 10. Form on me. Coelho, aqui é vermelho 1, teria como dar um apoio com a lancha aqui pra tentar desviar a viatura? Coelho, segura, aliado, coelho. Segura, aliado, coelho. Comando, quer passar um QAP? Vai, Leonardo. Dois carrinhos abatidos e estamos engajando no QTH. Cadê os carros? O atraso. Comando, aqui é passar um QAP. Três explosivos não foram suficientes, estão detonando a base para poder voltar e implantar mais alguns. Quer ser? Comando, aqui é vermelho 1, QAP? Comando, tem como pedir pro Coelho trazer a lancha para tentar desvirar a viatura? 7, regroup. Zero um, cobre aqui a minha esquerda que eu vou cobrir a sua direita. Certo. Ten. Normal. Return to formation. E
2, return to formation. 9, rally up. Unknown contact, 100 meters front. Coelho no QAP. Comando, aqui é Vermelho 1, a gente tem visão do Coelho se aproximando da nossa posição, confirma? Comando, vou abater a lanterna. 2, rally up. 9, fall back. Aqui é T1 para comando. Equipe T1 recebendo tiros inimigos aqui. Positivo, comando. Aqui é Vermelho 1. Temos visão do Coelho e ele o mesmo já se encontra no nosso QTH. Confirma? 2, return to formation. Eu acho que era amigo, hein? Negativo, a equipe recebe muitos disparos, senhor. Que é sério. 10, rally up. QAP comando. O Coelho na escuta. Positivo, comando. Tô no QTH já dando apoio, que é sério. Vai, Leonardo, pode puxar que eu tô atrás. Pode cuidar da 12. Quer eu que estava atirando nosso aqui foi abatido, positivo. Prosseguindo pro QTH. É sério. Não tá, é aliado, né? Positivo. Pedro, pode seguir, prosseguir. Tá dropando. Apague as lanternas, senhor. Por que o T1 tá aqui? Por que o T1 não tá lá na direita? Positivo. Comigo, senhor. Hop. Rally up.
2, fall back. Toma no máximo. Tem dois chegando. Cadê as sombras? Cadê as sombras, Boêmia? Cadê? Ah, eu mesmo de dia ou de noite eu não tenho som. pra ver, não me importa. Porra, Rafael. Olha os fuzileiros chegando aqui. É essa, eu tenho a Shame White aqui. Alguém tem uma lanterna a mais aí? Contact. Talvez tenha no caminhão, talvez. É sério. Fuzileiro? Vem comigo aqui, rally no caminho. Ô Silvio, pode falar. 2, rally up, contact. Alguém kit médico aqui no caminhão? Eu tenho aqui já. Copiei o ladro. Copiei. Price, cadê o Price? Tô aqui, atrás já tá. Cadê positivo o Price? Positivo ali 023, 141. Aí. Não tem. Tá tranquilo, João, hein? Tá, vamos indo. Coelho, quem tem aí, Jaco, mano? T2, formando aqui, ó, do outro lado da viatura. Arthur. Poxa, vamos lá. Oi. Bora lá pro outro lado, pessoal. Aqui, ó. Na lanterna aqui, ó, T2. Tawan e Souza. Bora. Pega aí, só um minutinho, Adri, só dá uma olhada aqui. Tá, vamos pegar pra esquerda nessa rua aqui, vamos entrar na janela. Consegui reto, tá? Pode puxar, pode puxar. É. Positivo, chega. Puxa, 01. Puxa, 01. Puxa no arco, marcação no mapa cobra. Comando, aqui é passa 1. Quer ver? Vai. Bora. Não, Chavo, né? Fica aqui parado. Bora, já sumi 02.
Positivo, vamos abrigar já. Atrás, viu, André? Vem aqui, Leonardo. Tá cobrindo aqui, cara. Relaxa. Tem um chame aqui comigo? Leonardo aí. Aí, tô aqui. Ah, bom, se bem que os inimigos não estão pelas costas. Aqui é o selva. Não, eu tô indo, tô indo. Contact Rifleman! Deve ter tocado de arma. Eita. Selva, cadê tu? Aqui. Provavelmente não dá pra pegar outra arma, porque essa é a única que pode pegar silenciador. Quer subir por onde? Deixa eu ver onde a gente tá. Pode. FPS aqui. A gente tem que ir pra o campo ali. Isso aí, militar. Nossa, vai pelo meio. Comando, KP. Não copiei, claro. Tem uma única nuvem azul, um pedaço de céu azul em cima da gente. A gente tá muito iluminado. Não copiei, claro. Repita o QTC, por favor. Contact, infantry. Seguinte. Positivo, coelho já no QTH, iniciando o assalto, que é sério. Leonardo, cuida aqui a... T1 sobe pela esquerda, T2 pela direita. Copiaram? Copiado. Farsa 1. Vem comigo e... Contact Rifleman! Samanta, positivo? Eu garanto. Positivo, capitão. Positivo. Se bem que, Selva, tá você, o Baleiro e mais quem? Oi. Tinha o recruta Leon, mas ele saiu. Farsa. Farsa 1. Segue com Selva. Positivo? Positivo. Ah, pode tirar o silenciador ou mantenha? Ah, é? Desgraça. Tem silenciador, senhores. Cannot comply. Não é opção, é obrigatório. Tem ou com? Tem. Aí, vamos fazer barulho. Infantaria faz barulho. Okay. Infantaria faz barulho, senhores. Pode tirar silenciador. Para T2 aí. Finalmente. Selva, a gente vai passar pelo meio, isso? Basicamente. Ah, tem sim, tem sim. Tá vendo a marca ali, ó, no mapa? Perto da... Perto de umas muralhas, um pouco abaixo? Tô vendo. Ali que a gente vai se posicionar. Permigão, vamos subir no meio com vocês, positivo? Positivo. Cobre Samanta. T1, T2, peguem suas posições. Positivo. Calixto, Nogueira, junto com o vermelho 1. Ok. Beleza, vamos lá, a gente vai pegar a direita, tá? Aí. Tio, pode puxar. Vou uma posição aqui já. Prossiga, comando. Vermelho 1, vamos subir meio direita. Meio direita é nosso, meio esquerda é seu, positivo. Ô, brasileiro, dá um RPT aí. Que é sério. Pessoal do vermelho 1, perto. Positivo. Samanta, mantém a numeração. Leonardo 1, Moraes 2, Sky 3 é o 4. Meio direita é nosso, meio esquerda é vermelho 1. Pode puxar, Leonardo. Vambora, Barça. Vermelho, vem comigo. Alguém tem todo mundo de fuzil de assalto? Ó, tô vendo movimentação lá em cima. Pode prosseguir. Tô vendo movimentação lá em cima. Também tô vendo. Atrás de vocês. Visão de QR às 12 aqui, seu GM, posição. Positivo. Vamos ganhar aquela pedra ali na frente. É sério, partiu. Segura. Segura, Lê.
Vermelho, pega a posição pra nós. Vamos avançar ali pra merda. Fall back. Vai, Leonardo. Form on me. Deita aqui em linha. Faz uma defesa aqui em linha pra cobrir o pessoal do... Puxa. Que vai subir. Corpo inteiro. Positivo. Corpo inteiro. Uma ação em linha aqui, ó. Dá cobertura pro pessoal do brasileiro que tá subindo. Fica só em retorno a fogo, hein. Positivo. Já estamos aqui. Aí eu, o... Vermelho, Barreiro. Pode tomar nossa posição. Falcão e Diogo, passa um aqui, no céu. Vermelho, passa a nossa posição e para na pedra à nossa frente, positivo? Bora, Vermelho, bora. Todo mundo, precisa necessidade de cobrir não. Positivo, Brasileiro, tomou regrupando aí. Aqui é T1 pra cobra. Adentrando ao QTH, positivo. Positivo, mantém no muro, T1. Já tem noção de quantos inimigos lá, o brasileiro? Negativo, mas já vi uma patrulha. Vamos lá, Vermelho não chegou. Samantha, vamos avançar pra próxima pedra. A frente, partiu. Pessoal do vermelho, faz fila, faz linha aqui pra cobrir. Pode subir na pedra, formação linha aí, posição livre. Vermelho, ganha negativa à nossa frente, já mete meio corpo e já pode começar a engajar. Bora lá, vermelho. Aqui é T1 pra cobra. Seguinte, parça, fica aí, baleiro, vem comigo. Caiu, pode bater? Positivo. Abre fogo, T1, abre fogo, T1. Negativo. Viado, senta fogo! Múltiplos carros descendo da torre, positivo. Positivo, todos. Cuidado com fogo amigo, senhor. Cuidado com fogo amigo. Cadê o pessoal do parça? Tá lá atrás? Ô parça, tá ouvindo aí? Sobe, regrupa aqui. Cara ali, já T1 já deu alguns disparos. Bora, bora, Samantha. Em cima do prédio, da construção aí de vocês.
É, aqui é vermelho 1, cuidado que a gente tá próximo ao portão sul. Positivo, comando. Static MG, 75 meters front. Ah, tem uma static MG. Opa. Pega algum médico aí pra dar uma olhada em mim. Vamos ganhar a torre. Comigo, Samanta. Comigo, o Calixto Nogueira, comigo. Leonardo Moraes, comigo aqui. Pode. Pobre ma... Subindo na torre, tem que abrir. Can run on for a long time, run on for a long time, run on for a long time. Sooner or later gotta cut you down, sooner or later gotta cut you down. Go tell that long tongue liar, go and tell that midnight rider, tell the rambler, the gambler, the backbiter, tell him that God's gonna cut him down. Tell him that God's gonna cut him down. Well, my goodness gracious, let me tell you the news. My head's been wet with the midnight dew. I've been down on bended knee, talking to the man from Galilee. He spoke to me with a voice so sweet, I thought I heard the shuffle of angels' feet. He called my name and my heart stood still when he said, John, go do my will. Go tell that long-tongued liar, go and tell that midnight rider, tell the rambler, the gambler, the backbiter, tell him that God's gonna